Vizinhança é perto, junto, do lado. Esse é o lema que o Hermes Pardini traz para o festival Meu Vizinho desde 2017. Estamos presentes em mais uma edição e sentindo toda essa energia e conexão entre as pessoas. Aqui eu vejo alegria, sorrisos, diversão e encontro entre familiares e amigos. Há 7 anos, o Hermes Pardini criou o programa Meu Vizinho para fortalecer o relacionamento entre as equipes dos laboratórios e a vizinhança de cada região. O Festival Cultural Meu Vizinho Pardini é uma das ações do programa, um projeto Árvore, apresentado por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura. Sempre em espaços públicos, o festival dá acesso gratuito à arte e à cultura. Esse evento aqui na Praça da Assembleia abre a temporada de 2023 e, como sempre, com uma programação eclética para todos os gostos e gerações. Neste sentido, não poderia faltar música para a criançada, bloco de carnaval, dance music e demais atrações. E para coroar o festival, encerramento com o show do Pato Fu. É realmente um evento para toda a família compartilhar momentos de lazer. Reforço aqui a mensagem do Hermes Pardini: vizinhança é perto, junto, do lado. Meu nome é Adriana Araújo, eu vim dizer para vocês a importância gigante desse evento acontecer aqui nessa cidade, aqui nesta praça, aonde que está deixando tudo completamente democrático. Todas as pessoas, pretas, brancas, altas, baixas, gordas, magras, crianças, velhos, é sobre isso, trazendo todos os estilos musicais para vocês conhecer o espaço e ocupar os espaços de BH e de Minas Gerais. Salve, Festival Meu Vizinho Pardini. No mais, grande abraço e participe você também deste evento super bacana. Meu Vizinho Pardini. Até a próxima.